Jesus falou: todas as vezes em que vocês estiverem reunidos em meu nome, eu estarei presente. E eu creio verdadeiramente que Deus está aqui. Eu creio verdadeiramente que Deus está aqui para abençoar a união de El Rey e Gauss. Pai nosso, que estás no céu, quero que a gente continue sendo feliz e que sua felicidade é muito importante para mim. Eu aprendi o que é o amor de verdade. Eu aprendi que a gente tem que passar por momentos difíceis para que os fáceis e as coisas boas tenham um brilho diferente. Isso você me ensinou. Faire des chansons.